autoriza o árbitro. Mexe na bola. Já já o Arnaldo César Coelho fala desse trio de arbitragem, porque não é jogo mole, não. Promessa de um grande confronto. Que vem tocando bola. Final do primeiro tempo. Aí a imagem geral do estádio da nova Arena. Bom, estamos já ao vivo. Quem sabe tem mais comemoração daqui a pouco no segundo tempo. Leu, a gente se liga em você. Autoriza o árbitro. Mexe na bola. 45 minutos, primeiros movimentos no segundo tempo. Chelsea. É um jogador de muita capacidade ofensiva. 14 minutos. Fica no chão, pega a falta.
alguns aplausos, algumas vaias, se dividindo o torcedor, ele vai trazendo atenção, vai trocar atacante por atacante. Vai ser um bom momento. Final de jogo. Estou empatando um ponto para cada um apenas. Eu esperava mais. Confesso que esperava mais.